está lá no céu, pedindo, pedindo para eu ir para lá também, com toda a sua infantil ignorância de que eu não sou mais a Maria Cecília que ela conheceu. Que saudade de ser a Maria Cecília que ela conheceu. Paco Navarro, seja muito, muito feliz. Na Plaza de Toros, na Plaza de Toros. O torero vai andando, vai andando, vai andando. Vamos, vamos comemorar com um bolo e champanhe. Isso de nos amarmos como antigamente se usava mais. O processo de concerto do desejo é, talvez, entre todos os trabalhos que eu já fiz em teatro, em cinema, em televisão também, o mais pessoal e o que mais foi aguardado e elaborado por mim.